frustrado com esse projeto. Eu acho que cada pai deve incentivar cada vez mais nossos filhos, né? E também colaborar com esses momentos, né? Que realmente é um trabalho não só para preparar o atleta, mas para ser um futuro homem do amanhã. Aqui é um lazer de esporte e não é só brincar, também é estudar um pouco das coisas. O projeto Bando e Bola da escola teve uma importância enorme, né, na minha vida. Eu trabalhei durante 6 meses como auxiliar aqui, onde estive diariamente com os garotos, nos treinos, nos jogos também. Então teve uma suma importância na minha vida. E por ser prata daqui também, fiz parte da primeira geração da escola em JR10, idealizada pelo professor J. Juan, né, um cara que eu tenho enorme respeito. E depois de fazer parte, ter jogado aqui e com o tempo depois ter sido auxiliar, ter trabalhado, então é um prazer muito grande para mim. E a importância na cidade desse projeto é grandiosa, né? Quando a gente vê aqui a quantidade de pessoas que tem aqui, a quantidade de crianças que são beneficiadas, né, com esse projeto, então é grandioso. Eu só tenho... Deve ter esse intercâmbio, que é para a alegria das crianças. Você vê que esse trabalho da gente está tendo resultado, porque é muitas crianças e é muito importante, sabe por quê? Porque tirar eles da sociedade, da rua, das drogas, que é o que a gente está vendo aí, as crianças se envolvendo, os adolescentes se envolvendo com droga. Então esse trabalho da gente aqui é importante. E a gente vai continuar assim, chamando as outras cidades, a gente vai jogar fora. Esse trabalho eu acho que é um fruto que não é da agora, já faz 8 anos que a gente está nessa luta aqui. E graças a Deus está dando tudo certo. É um trabalho bem, bem interessante, né, dessas escolinhas aí. Eu queria desde já parabenizar os ex-atletas, Juan e Marcondes, Valência também. Inclusive, eu tive o prazer de jogar com eles aqui na seleção de Janduís, né? Um time super respeitado. E esse trabalho feito pelos meninos tem que ser dado continuidade, tem que ser apoiado, porque trabalhar com criança é difícil. A gente sabe da responsabilidade que se tem ao se assumir um trabalho dessa natureza. E precisamos de apoio, né? E esse trabalho, esse intercâmbio é uma motivação muito grande para essa meninada. E todos os envolvidos estão de parabéns e a gente só tem mesmo aqui comemorar. Vim para aqui para brincar, se divertir. Não foi pelo resultado. Precisa estudar muito e valorizar os companheiros e sempre amar o próximo. O futebol e os estudos, que sempre me motivam a ir para frente. O trabalho do nosso projeto, Bando e Bola da Minha Escola, tem a finalidade de proporcionar às crianças, os adolescentes e os jovens do município de Janduís a prática esportiva educativa. A nossa filosofia de trabalho é fazer com que a criança tenha esse espaço para praticar o esporte, o lazer, mas também com a finalidade de educar, para que as crianças possam estudar. Só participa do nosso projeto Bom de Bola 10 na Escola a criança, o adolescente e o jovem que estiver estudando. Esse é o objetivo maior. Né, de incentivar, estimular, através desta ferramenta que é o futebol, que é um fio condutor para que a gente tenha uma sociedade melhor.
projeto Bom de Bola Ganha na Escola, a partir deste segundo semestre, ele continua com o mesmo trabalho. O material, ele é muito bom, tem uma previsão aí de um ano, creio eu que ele vai até o final do ano com esse material que a gente conseguiu através, né, do governo federal, desse patrocínio do governo federal. E o material é de ótima qualidade, né? As crianças até o presente momento estão utilizando esse material. De fato, né, que nós estamos agora, nesse exato momento aqui, com atividade esportiva e está usando o material que foi do governo federal.